essa vontade de você aumenta mais e mais a cada dia. Coração que chora, dor que não melhora, solidão, castigo, peito toda hora. E a minha consciência me faz ver que eu errei naquele dia. Perdoa, amor, perdoa, amor, perdoa e volta pra mim. Perdoa, amor, perdoa, amor, não dá mais pra viver assim. Perdoa, amor, perdoa, amor, perdoa e volta pra mim. Perdoa, amor, perdoa, amor, não dá mais pra viver assim. Galera do Passe VIP, estou ao lado da dupla Marcos e Belucci. É isso mesmo, a galera que canta e agita com a música Perdoa, Amor. A galera que vem conquistando o Brasil inteiro. Estão nas paradas de todas as rádios do Brasil e a gente fica muito feliz. Tudo bem, Marcos? Tudo bom, Débora? Prazer estar falando com você aqui no Paranazão, terra boa demais. Satisfação conhecer vocês, pessoal da Passe Livre fala, né? Passe VIP. Tá tudo válido, todo mundo fala Passe Livre, não tem problema. Dou desconto pra você. Mas é VIP, Passe VIP. Agora eu já me liguei. E você, Belucci, como vai? Tudo bem, Débora? Bom, um grande abraço aí a todos os telespectadores. Prazer enorme. Primeira vez fazendo aqui programas, né? No estado do Paraná. E a gente tá muito feliz em estar aqui hoje em Londrina e fazendo um showzão pra galera. E nós aqui ficamos muito felizes de estar recebendo vocês. Porque vocês sabem, né? Paraná gosta do sertanejo, né? Gosta. A gente sempre soube, eu já trabalhei com uma outra dupla e fiz muita divulgação no norte do Paraná. E essa parte aqui, esse lado, a gente começou a vir muito mais agora, com a abertura da Rádio Nativa também, que tá ajudando a gente. E pra nós é um prazer maravilhoso. Muitas duplas saíram daqui, né? E a gente tá chegando agora pra mostrar nosso trabalho também. E vocês são de São Paulo. Como houve o encontro da dupla Marcos e Belucci? Você disse que já vinha um outro projeto antes. Como que você encontrou aí o Belucci? Ele tinha uma outra dupla e eu também. E aí ele tava gravando o disco com a outra dupla dele e eu fui compositor de uma das músicas. Música Amor e Ilusão, que é minha e do Edson Hudson. Ficamos amigos e tal. O tempo passou, ele foi trabalhar com a dupla dele para um lado e eu fui com a minha para o outro. Perdemos um pouco o contato. E aí a gente parou de cantar, os dois. Cada um por um motivo. E voltamos a conversar por MSN. E aí começamos da internet, um trem bom. Bom demais. Começamos a compor músicas para outros artistas sem intenção de voltar a cantar. E aí surgiu em mim a vontade de voltar a cantar. Convidei ele. Ele não queria muito voltar a cantar porque já tinha sofrido muito com a música. Voltamos a cantar sem a pretensão de sucesso. Queria fazer baile. Com um mês de dupla, o Bruno, da dupla Bruno Marrone, entrou em contato com a gente. Aí aconteceu tudo. Tô sabendo que o Bruno, ele foi assim um elo assim, entre vocês, né? Que uniu a dupla Marcos e Belucci. Isso é muito interessante ver outras duplas sertanejas, outros músicos, digamos assim, no caso o Bruno, tá investindo em novos talentos. Com certeza. O Bruno é um dos poucos que faz isso, né? Enquanto a gente vive num momento que muitas duplas grandes pensam em matar no ninho, né? As duplas pequenas, a dupla Bruno Marrone não tem feito isso. E o Edson e o Hudson também, que ajudaram muito a gente no começo, eles estão ajudando novos talentos. Até porque a gente pensa muito diferente de pessoas que pensam em competição. A gente pensa assim: sai um dia que o céu estiver bem estrelado à noite, você não vai ver uma estrela em cima da outra, né? Deus faz tudo direitinho, tem espaço para todo mundo. Então é assim que a gente vive, cada um tem seu espaço, Deus sabe a hora de cada um. Você falou muito esse lado de vocês de compor, isso é muito interessante pro artista, além dele ter aquele talento de montar aquele arranjo e tal, cantar também, que é um dom maravilhoso, mas o dom de compor, né, Belucci? Com certeza. Eu acho que hoje o diferencial das duplas ele tá partindo para esse lado de composição. Hoje a gente vive um momento que tem muitas duplas no mercado. Então, tá tendo uma competição muito grande em gravar músicas, né? Por exemplo, tem pessoas que acham que aqui uma música é o sucesso, três duplas acabam gravando. Então, a vantagem de ser compositor nesse caso é a gente poder gravar as nossas próprias músicas, dar uma identidade para a dupla, que a composição sai de nós. Então, isso é mais a identidade nossa. A gente fica muito feliz. A gente tocar, a gente compõe e canta, eu acho que só agrega para ajudar a dupla e a manter também, caso a gente alcance sucesso, sendo compositores, a gente pode sempre manter uma linha da dupla Marcos e Belucci e não recorrer a outros compositores. Mas conta aí para nós e tal, pessoal do Passe VIP, compositor sofre um pouquinho na mão das mulheres, por isso sai tanta moda boa.
Sofre. Mas o compositor escuta muita história também, né? O compositor tem amigo que sempre sofre. Isso. Não, a gente tem muito, muito amigo que sofre, daí a gente fala assim, rapaz, vou fazer uma música pra você. Já que você não tem esse dom aí, deixa comigo. Gente, e também vocês já têm um DVD gravado, né? Tô com um CD aqui, ó, CD ao vivo de Marcos e Belucci, já está nas lojas, aliás, já está entre os mais vendidos também, assim como a música Perdoa Amor está entre as mais tocadas no Brasil inteiro. A gente tem um quadro de músicas mais tocadas. E vocês sempre estão no nosso Top Hits Nacional. Isso é incrível, gente. Não tem como. A gente fica muito feliz. E olha, a música Perdoa Amor fez o maior sucesso, mas eu tô vendo que vocês estão entrando com uma nova música de trabalho, Você Não Me Faz Bem. Exatamente. Essa música a gente já tinha gravado. E aí a gente achou que ela precisava de um pouquinho mais de pegada. Regravamos a música. E aí dia 9, né? Dia 9 a gente vai estar lançando ela já no Brasil inteiro, a música nova. Bacana. Eu queria que vocês deixassem aí o site. O site pro pessoal entrar lá e curtir aí o som de vocês também. Com certeza. Até o site, pra quem não sabe, tá reformulado, tá cheio de novidades. A gente tira as fotos dos shows que nós fazemos. Aí, questão de 3, 4 dias, elas já estão disponíveis no site pra galera ver. Programas de TV que a gente faz, eles ficam disponíveis também no site pra galera assistir. Então, quem quiser saber um pouco mais da dupla Marcos e Belucci, acessa o site que é o www.marcosibelucci, Belucci com 2 T's pra quem não sabe, .com.br, marcosibelucci.com.br. Pra finalizar a nossa entrevista, gostaria de agradecer muito a atenção de vocês, meninos, e desejar mais sucesso. E gostaria que vocês cantassem o refrãozinho da música Perdoa Amor, porque senão o pessoal não vai me perdoar. Lógico, a gente canta. Pode ser? Bora. Obrigada, sucesso. A gente agradece, obrigado. Vamos lá. A galera do Passe VIP, Perdoa Amor, viu, se não ficar legal, mas vamos dar uma palhinha aqui. Vamos lá. Perdoa amor, perdoa amor, perdoa e volta pra mim. Perdoa amor, não dá mais pra viver assim. Passe VIP, acesse ao melhor conteúdo aqui na TV Paraná. Perdoa amor, perdoa amor, perdoa e volta.